Lá vai a Natália fazer um salto no pêndulo. Cortou o prego. Ô capacete. Olá, Natália, saltou. E aí, Natália? Saltou, hein? Senti medo. É? Uhum. Foi legal? Foi. É? Uhum. Tá contente que saltou do pêndulo? Tô. É a segunda vez que eu vou descer. É? Legal. Deixa eu ver a camiseta. Ó, esse novo vale, hein?